Aí na praia de Saquarema, sendo conduzido o pescado aqui. Pescado sendo conduzido até a delegacia mais próxima aqui. Estamos na praia de Saquarema. Na praia de Saquarema. Tubarão 2, Tubarão 1. Uma operação aqui na praia de Saquarema, onde foi apreendido aqui um pescado. Aproximadamente aí uns 400 quilos de pescado. Onde está sendo conduzido aí, ó. Junto ao auxílio aí de populares, os acusados e o pescado. Nesse exato momento a gente vai entrar no porto de Saquarema. Por isso que eu tenho que ter mais atenção aqui. Um abraço a todos aí, ao trabalho da equipe Brava.